E aí, foguetinho? Caralho, tá estileira, bandidioca, hein, mano, ó. É nóis, mano. Esse óculosinho aí da Juliette. Óculosinho Juliette, tá estilo, hein, mano. Chavoso, filho. Ninguém vê atrás de você não, viado? Depois daquela guerra lá? Tem que ficar esperto, hein, mano, que os caras devem estar só ódio com você, hein. Fica esperto, hein, velho. Bicho, mas acho que os caras tá sabendo, filho. Ah, com certeza, pô. No meio da guerra você mudou de lado, pô. Você acha que eles não estão sabendo? Mas, mano, tem que mudar essa roupa aqui. Essa roupa aqui tá meio mandada, filho. Ele já conhece, tá destruindo onde assim, ó. É, mas não tira esse óculosinho não, que esse óculosinho ficou chave, mano. Essa bigodinha de Racionais MC. Hein, deixa eu te falar, mano. Eu te chamei aqui porque o Irineu tá dando cu. O Ribeiro, mandei ele lá pro interior lá pra tomar conta lá do lugar lá. Recolheu o dinheiro, essas paradas, tá ligado? Obrigado. E aí eu chamei você aqui porque eu tô querendo comprar um carro ali, mano. Vou comprar um carro ali, vou dar de presente pra Rafaela. Tá ligado? Obrigado, fechou. A menina maior não ganha nada, tá ligado? Vou fazer um agrado aí, mano. Vou comprar um carro pra ela aí. Ela tá andando a pé, toda hora ela fica pedindo carona. Ah, me dá carona pra isso, me dá carona pra aquilo. Aí eu vou lá comprar um carro lá e vou dar na mão dela. Falou, ó, se vira aí, só não se mata, tá? Certo, filho. Coloca no meu GPS aí, rapidinho, velho. Coloca no meu GPS aí a concessionária aí lá do. Concessionária do. Do Macedo lá. Caralho, ó. Isso aí que é ostentação onde tem um helicóptero, ó. Tá doido, filho. Tá achando que essa aqui é eu que sou ostentação? Ostentação é aquilo ali, filho. Eu tenho um carro na garagem. O cara tem helicóptero na casa. Viagem, né, velho? Eu acho que ele tá meio quebrado, porque no dia lá da guerra lá, velho, o cara tava tudo. Não, mano. O Irineu? Tudo não, roupa dele, cheio de sangue. É, ele tomou tiro de raspão, viado. Ele capotou lá no barranco lá, se quebrou todo. Caralho, mal preocupado com o cara, filho. Eu pensei, rapaz, na moral, pra você ter ideia, eu pensei que todo mundo ia morrer, viado. Porque veio muita gente, velho. Eu nunca vi um trem Não, daquele, é. não, mano. Veio muita gente, a gente matava e descia mais, vinha descendo, mano. Só que eles foram burros, mano, né? Foram burros em uma coisa. Eles não atacaram todo mundo de vez, eles vieram, tá ligado? Pouco a pouco, mano. Tô ligado. Acho que eles pensaram que nossa bala ia acabar, alguma coisa assim. Eles devem ter pensado alguma coisa assim. Porque, velho, se viesse todo mundo de vez, era tchau, tchau pra nós, tá? Tô ligado, filho. Mano, na hora que eu vi o tanque, eu não vi se vocês estavam com o tanque. Mas porque ele tava em cima da montanha, velho. Na hora que eu vi o tanque vir pro nosso lado dele, ligado. Eu tremi, velho. Tremi. Rapaz, na hora que eu vi que eles tinham tanque também, velho, nossa, eu pensei que a gente ia tomar um tiro. Por isso que eu falei com o Irineu, desce, velho, desce, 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 desce. Desce, plano B, vai dar tiro naquele tanque lá. E ele conseguiu, velho. Porque se o tanque atirasse na gente, na caminhonete onde a gente tava ali, já todo mundo ia pra vala. Era um tiro Era só. forte. Era um tiro só, mano. Aqui, ó, o concessionário aqui. Vou entrar por aqui. Deixa a arma aqui no carro. Cadê o vendedor dessa porra? Falou, eu marquei com ele aqui agora, pô. Esse Zé. Será que tá lá atrás lá? Marcou 10 aí. Tá aqui, Oi! vem cá, foguetinho, aqui, ó. E aí, meu Vem brother, cá, beleza? você que é o TJ e aquele. Cadê o outro que você falou que ia vir? Tá aí atrás, ele foi lá atrás de você lá. Esse aqui que é o Ah, carro, né? tá. É este aqui que é o nosso. É a nossa BMW. Ela tá nova, ano 2014.
Só que ela tá novinha, é 50 mil quilômetros rodados. 50 mil tem quilômetro rodado pra porra, mas tá de boa, vai ser esse aí mesmo, é só pra ela não andar a pé, tá ligado? Ficou, Sim. é chave esse carro ainda não, o Tá doido, foguetinho? só estilo, filho. Quem dera um carro desse? Mano, você Tá vai ganhar um doido. monte de parada com a gangue ainda, pode ficar tranquilo aqui, né? Aqui não é chucrute não, mano. Aqui o bagulho é doido, aqui nós somos família, nós não somos, né, tá ligado? O cara lá, ele tá pouco se fudendo, mano. Vocês trabalham pra ele, se vocês morrer, beleza, mas aqui não, aqui a galera é família. Pode ficar tranquilo que você vai ganhar as paradas também. É, mas Beleza, aqui, qual viado, que deixa eu te vai ser falar. Esse adesivo aqui você não cobrou não, né? Eu falei pra você colocar aí o adesivo da gangue, mas você não cobrou não, né? Não, não, não. O adesivo é por conta da casa mesmo, É que é adesivo ou um é brinde. pintura? É adesivo ou é pintura isso aqui? Não, o adesivo vem com a pintura, entendeu? Ah tá, vocês pintaram. Beleza, deixa eu entrar aqui no carro aqui e vou ver de qual é aqui, pera aí. Tá de boa. Rapaz, à vista, pô. À vista, pode ficar tranquilo que eu vou pagar à vista. Só tô olhando o carro mesmo, só pra ver de qual é. Eu vou levar ele já, eu só tô dando uma revisada aqui porque comprar parada é tenso, né? Tem que olhar tudo, mano. Sim, é vai ser no dinheiro mesmo, né? Vai ser à vista, pô. Vai ser em espécie. Beleza? Tá, mas você tem que trazer uma mala, né? Certo. Tá ali no carro ali, pode ficar tranquilo, meu chegadinho. Você acha que a gente vai te Ah, passar o sim. rodo? Ó, se a gente quisesse roubar, ó. Ó, se a gente quisesse roubar, ó. Não, não, Pode ficar não, não. tranquilo, mano. Pode ficar tranquilo aqui. Nós é honestidade. Pode relaxar aí. Tá, se vocês dizem. Eu tenho que buscar ela lá na academia, viado. Faz o seguinte, ô foguetinho. Olha. Leva o carro, mano. Leva o carro. Você, ô vendedor, vai lá na porta-mala lá. Vou abrir daqui. Pega e já pode ir embora que eu vou trocar ideia com o cara aqui. Me dá a chave aqui. Dá a chave do carro aqui. Calma aí, beleza. Valeu. Hein, ô foguetinho, pega o carro, mano. É aqui, ó. Leva lá pra minha casa lá. E deixa lá que eu vou pegar ela na academia lá. Ela falou que ia malhar e tal. Eu vou pegar ela lá e vou levar ela lá pra cá. Já vou fazer a surpresa já, beleza? Aqui, DJ, Fechou. toma aqui meu cartão aqui pra você vir mais comprar mais carros aqui, beleza? Beleza, gostou, né? Dinheirinho na mão, comissão, gostou, Beleza. né? Vai chegar uns carros novos aí pra gente, umas Ferraris aí. Dá uma passadinha aqui. Beleza, falou, filho. Falou, foguetinho. Depois a gente se vê lá. Fechou, falou. Partiu, mano. Vamos lá atrás da Rafael. Vamos ver de qual é, né? Será que ela vai gostar desse carro, mano? O carro é daorinha, velho. Não sei se é carro de mulher, não sei se é carro de homem. Mas só de andar a pé, acho que ela é humilde. Eu acho que ela não liga pra essas paradas, não. Vou dar o carro, acho que ela vai ficar toda feliz, mano. Mas eu. Sai da frente, filha da puta. Tá vendo? Ó, mulher não pode dirigir, não, viado. Mulher. Tá vendo? Faz. Mas eu vou dar o carro na mão dela e vou. Eu vou ter mais tempo pra dedicar a gangue, né, viado? Porque toda hora ela fica pedindo favor, ah, me leva ali, me leva lá. Então eu vou dar o carro a ela e vou ver de qual é, mano. Vou ver se ela me libera um pouco aí, velho, pra eu fazer as paradas aí. Eu trabalho, pô. Meu trabalho, bandidagem. Bandidagem na veia, mano. Você acha que. Caralho, velho, o sol tava na. A nuvem tava no sol, agora saiu o solzão da porra. Sei como essa mulher aguenta malhar nesse sol, doido. Lá não tem tapagem, não tem porra nenhuma, não. Vamos lá. Vamos chegar aqui já. Caraca, ela vai ficar doida, mano. Vai ficar doida. Imagina, até eu, né? Até eu. Quem não queria ganhar um carro, né? De bobeira, assim, né? Vamos lá. Tá porra, que isso aqui, velho? Helicóptero, essa porra. Deixa eu sair aqui. Agora isso aí, só dá homem nessa porra aí, vai se fuder, mano. Onde? E aí, virou Oi, personal, Rafaela? Virou personal de marmanjo? não, pedi pra me contar ali só. Contar o caralho, ele não sabe contar não, esse filho da puta? Qual é, meu Para, irmão? deixa. Desgraça, sabe contar não? Tá pedindo a mulher dos outros pra contar, filha da puta? Você é doido? Deixa eu trollar, deixa eu trollar. Ele não é Corre mesmo, marido. bombadão. Corre mesmo, que aqui o bagulho é doido, filho.
corre mesmo, mete o pé. Mete o pé, mete o Deixa pé. pra lá. Amor, deixa Aí, na pra lá. moral, viado, não quero que você malhe aqui mais não, já é? Essa porra aqui, ó. Se fuder, vambora, vambora. Caraca, mano, tava até feliz pra te contar um bagulho aí, ó. Já até desanimei, mano. Que foi? Ei, chegando lá em casa lá, tem uma surpresa pra você. Já é? Surpresa da É, pô. Tempão que eu não faço um agrado, vou fazer um. Nossa, viado, qual é, viado? Filho da puta. Fazer uma surpresa pra você, pô. Na hora que você tava aí na academia aí, eu fui lá, já fiz a surpresa, já deixei lá, tá tudo certinho lá. Ah, tá, achei que surpresa estava com você. Não, tá lá, tá lá em casa lá, pô. Você vai ficar doido, na moral. Vou até cortar aqui logo, sabe? Sai da frente. Vou cortar aqui logo pra te mostrar, velho. Eles vão vir hoje, não? Ah, velho, estão tudo resolvendo as paradas aí, velho, da gangue aí. Ribeiro tá lá recolhendo dinheiro da galera lá. Irineu tá dando a bunda. Aí, tipo assim, eu falei, ah, já que eu tô mais tranquilo hoje, porque os caras estão resolvendo os bagulho aí. Ó, o motoqueiro, ó. Já que os caras estão lá, dá pra eu fazer minhas paradas. Eu fui e comprei os baguizinhos, tá ligado? Comprei os baguizinhos, deixei tudo no esqueminha. Tá lá já, agora você vai chegar e só vai ver só como é que é o bagulho, mano. O único que me ajudou a fazer essa surpresa foi o foguetinho, o único que tava aí. Entendi. É ansiosa de saber, né? Você vai ver agora. Não vou nem entrar com o carro não, vou nem entrar com o carro não. Vou deixar você aqui. Sai do carro aí. E aí, foguetinho? Tá no esquema ali? Tá no esquema, pode entrar. Pode ir, pode ir. Tá parado ali, ó, pra você. É meu esse carro aqui? É, gostou? Amei. Obrigado. De nada, pô. Agora você não vai precisar pedir mais carona. Agora você vai poder ir pra puta que pariu de carro. Oh. Amei. Posso dar uma voltinha? Pode ir, foguetinho. Vou dar uma voltinha com ela aqui, já é? Fechou. Só pra ela testar o carro, mano. Aí, o carro é luxo, hein? Ele é macio pra Vai caramba. devagar, hein? Vai devagar. Acelera muito não, ó, menina doida. Acelera muito não. Rápido, né? Porra, esse carro aqui, velho, é muito rápido. Ele é mais rápido que o meu ali, que eu tava ali. Caraca, ó a arrancada. Do nada você acelera. Você sabe dirigir direito, velho? Você tem carteira, mas você nunca teve carro, né? Não, primeira vez, mas tem carteira. Então, é esse negócio. Vai devagar, anda devagar, que senão você. Uma coisa que meu irmão me ensinou, posso fazer aqui? Não, não. Esse cara é doido. Só pode. Você não sabe nem dirigir. Ele te ensinou a fazer doideira. Ah, tá bom, vou voltar lá porque tem que tomar banho, tô toda suada, tá? Demorou, demorou. Pode voltar. Mas e aí, você gostou do presente? Amei. Não vai precisar me pedir mais carona não, hein? Também. Agora você vai pro carro pra onde você É bom, quiser. ele é macio pra caramba. Claro, ó, o acelerado do carro, mano. O carro é top. Bonito por fora, por dentro, né? Todo de couro, ó, todo no estilinho. Ó, ó. Aí. Cuidado. Cuidado que esses caras aqui são muito doidos. Furo sinal, porque você é mulher de bandido. Você. Vai lá, quebra aí, vai dentro de casa e vai lá tomar seu banho. Cuidado! Você tá invadindo a Eu contramão. não tô acostumado com ele. Então, anda só de segundinha, terceirinha, não acelera muito não. Opa, soltaram fogos aí. Eu me escutei. Alguém deve estar subindo o morro aí. Vai lá pra dentro lá que eu vou ver esse bagulho aí com o foguetinho aqui.
Também. E aí, patroa, gostou do carro? Amei. Vai, TJ. Caralho, mano, meia roda da porra. Tá doido, viado. Na moral, acho que eu fiz merda desse carro pra ela, viado. Porra, que mulher meia roda, viado. Já pensou se ela se mata, viado? Eu vou ficar culpado o resto da vida. Já pensou se ela se mata com essa porra desse carro, velho? Na moral, viado. Mas e aí, foguetinho, deixa eu te dar o papo, mano. Foi. Desce lá, mano, desce lá porque os caras soltaram fogos aí, deve estar subindo alguma coisa aí, desce lá. Fechou. Vai lá, vai lá. Bom, galera, esse aí foi mais um vídeo de Vida do Crime. Se você curtiu, mano, deixa aquele like aí, monstro, aquele like pesado pra gente, velho. E se inscreva no canal se você não for inscrito, mano. O canal da galera que gravou comigo vai estar aqui na descrição. Vamos dar uma passada lá pra dar uma força, beleza? E se você tem alguma sugestão de vídeo, me adicione no Facebook aí, velho. O link vai estar na descrição. E lá você pode falar comigo no chat o que você quer que eu faça aqui no Vida do Crime, beleza? O link do comando e das minhas redes sociais vão estar tudo na descrição também. Então me acompanhe lá. Tamo junto, velho. Até a próxima.